Olá, boa tarde para você. Eu sou Roberto Camargo, está no ar o Governo Agora. O presidente Jair Bolsonaro discursou na cúpula do G20 e se encontrou em Osaka, no Japão, com os presidentes Trump, dos Estados Unidos, e Emmanuel Macron, da França. Em encontro reservado, o presidente norte-americano Donald Trump e o presidente Jair Bolsonaro falaram sobre parcerias. Nós estamos à disposição para conversar com Trump, que nós possamos fazer parcerias e desenvolver o nosso país. Os dois presidentes também trataram do apoio dos Estados Unidos para a adesão do Brasil à OCDE, a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. A inclusão no grupo de 36 países significa porta de entrada para novos investimentos por aqui. O presidente Jair Bolsonaro também se reuniu com o presidente francês Emmanuel Macron. Os dois trataram sobre questões de defesa e a fronteira entre o Brasil e a Guiana Francesa e falaram sobre meio ambiente. O presidente Jair Bolsonaro reafirmou a presença do Brasil no Acordo de Paris e convidou o francês para uma visita especialmente à região amazônica, onde, segundo o presidente, é possível aliar preservação com desenvolvimento. Na narrativa verdadeira a respeito do esforço que o presidente Bolsonaro vem realizando junto com o governo para que o meio ambiente seja preservado, como sempre o foi no nosso país, mas também nós temos a possibilidade de agregarmos a esse processo de preservação o desenvolvimento socioeconômico tão importante para o nosso país. Também foi momento de reunir o BRICS, grupo de países formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Declaro aberta a reunião informal de líderes do BRICS. Nosso governo pretende trabalhar ativamente pelo fortalecimento desse grupo. E no G20, temas como economia digital e inovação estão sendo tratados. Comércio e meio ambiente, considerados mais delicados, também fizeram parte dos diálogos. Vamos ouvir ele falar. E neste sábado, o presidente brasileiro se encontra com Xi Jinping, da China. O Brasil trabalha para uma maior aproximação entre os dois países. O Brasil tem muito apreço pela China, até porque nós sabemos que da importância desse país, sob o ponto de vista comercial, não apenas comercial, mas principalmente sob o ponto de vista comercial para o engrandecimento do Brasil. Então é uma expectativa extremamente positiva. O presidente Bolsonaro preparou-se para essa reunião e acreditamos que vamos, a partir dela, somarmos ainda mais aspectos positivos nesse relacionamento. E o Governo Agora fica por aqui. Continue nos acompanhando também pelas redes sociais. Até a próxima edição.